Fala pessoal, Edson do canal WGG, né? Mostrar aqui como subir aqui essa palmeira, coqueiro, né? Licuri. Olha a altura desse trem aí, ó. Você vê então, vamos estar aqui com a espora de biga aqui. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Espora no pé, forma correta de colocar a espora, tá vendo, pessoal? É assim, ó. Quero tentar, já tá vendo? Tentar assim, ó. Dessa forma aí. Agora eu vou mostrar ele subindo aqui. Vocês vê? Tem uma espora ali que tá escorregando. O que que acontece? Quando a espora começar a escorregar, pessoal, aí você tem que pegar uma lima e dar uma afiada nela, porque o bico dela vai. Você vai subindo em árvore e o bico dela vai. Vai apagando, amassando e depois você não consegue, fica escorregando. Apesar que o coqueiro ele é bem mole. Mas tem que afiar a ponta dela para você conseguir trabalhar certinho. Pessoal, se ele soltar aqui a espora, ele cai, não cai não, pessoal. Aquela corda que tá enfocada ali, ó. Como diz um colega aí, que não é certo trabalhar daquele jeito. Mas muitas vezes a espora já escorregou e eu não caí. Não cai. Porque na hora que você. Porque a corda ali, ó, ela tá passada. O mosquetão ali, ó, tá passado na corda e na árvore. Então, se ele soltar, ela prende o próprio peso da pessoa, prende ali. Então, não sai assim, não cai assim fácil, não. Veja aí pra você ver a forma que ele vai bater a espora, na hora que estiver subindo. Aí chegar lá em cima, pessoal, ele passa a corda entre meias folhas na copa. Você não pode passar a corda em uma folha só ou duas, não. Você tem que passar, o certo é passar no meio da copa da palmeira para que você tenha segurança. Ou então escolhe umas cinco folhas, porque se você passar só em uma ou em duas, na hora que você descer, ela pode não aguentar seu peso e você cair. Então eu vou estar mostrando aí o procedimento aí dessa poda aqui, para vocês verem na hora que eu estiver fazendo. Ó, pra você ver, ó. Vendo? Tá lá baixo, certinho, tá vendo? Tudo bacaninha. Já tá quase chegando. Na hora que ele chegar lá, ele tem que tirar aquelas folhas secas primeiro, entendeu, pessoal? Pra ele conseguir passar, arrumar ali a melhor forma dele tá passando pra cima, pra ele conseguir fazer a escalação da corda sem preocupar com a segurança. Lembrando vocês, a corda você só vai passar no coqueiro se o talabar estiver amarrado, pessoal. Não passa a corda com o talabar solto, porque você não é o Homem-Aranha, né? Então a gente tem que fazer tudo certo. Então é isso aí. É isso aí. E eu vou estar continuando mostrando aqui. Na hora que estiver cortando ali para vocês verem. Na hora que ele for descer também, eu vou mostrar a vocês como ele desce na linha de vida. Aí, pessoal, tá fazendo a limpeza lá. Não, tá caindo um monte de sujeira aqui. Olha lá, ele tá fazendo a limpeza lá. Tentar chegar essa câmera lá. Olha porque tá bloqueando aí. Vem, pessoal. Ali ele faz aquela limpeza ali, é pra tirar naqueles cachos mais secos, as folhas secas, pra quê? Pra ele conseguir passar pra copa, entendeu?
Olha o tamanho desse cingal, tá vendo? O tamanho desses pedaços. Que aí ele vai ter a passagem livre, outra. Por que que é importante você tirar os cachos. Se tirar os cachos seco primeiro, as folhas secas primeiro. Aqui eu vou dar um exemplo. Tem a cerca embaixo, ou tem vidro, tem alguma coisa embaixo. Então você não tem. Na hora que você estiver passando para lá, você encosta o pé e cai. E aí você pode cair aonde que você não quer. Então é melhor você tirar com a mão. Olha lá. Olha o tamanho daqui, ó. Isso, ó, agora ele tá passando lá, ó. Ele tá passando pra copa da Palmeira agora, tá vendo? Ele tá passando pra copa da Palmeira. O que que ele faz? Ele amarra, aí ele solta o talabaço, aí ele pode usar a mão e aí subir pra copa. Ele pode subir lá pra aquela copa lá, ó, pra ele fazer o amarro novamente da corda, que é a linha de vida, né? Bem no centro da copa lá em cima. Que aí na hora que ele amarrar lá no centro da copa lá em cima, ele fica tranquilo para trabalhar. É isso aí, pessoal. Vou só mostrar ele descendo ali e como ficou a poda aí. E aí, pessoal, como é que tá ficando aí? A palmeira, né? O coqueiro e licuri. Na hora de tirar aquelas duas pendentes ali, ó. Vai deixar pouca folha. Cresce folha rápido demais. Aqui, ó, como ele tá descendo, ó. Olha só pra você ver, ó. Vou mostrar aqui pra vocês verem o que que ele faz aqui, como ele usa aqui, ó. Desce mais, velho. Sol tá um pouco atrapalhando aqui, mas vai dar pra vocês verem. Aqui, ó. Tá vendo? Vem, pessoal, vou mostrar aqui de perto, ó. Olha lá, ó. Olha como é que ele faz lá, ó. Tá vendo? Olha, ó. Não pesa, não pesa. Tá vendo? Aqui ele tá puxando a copa porque tá agarrado e pesa. Aí você vê, ó, não é difícil. Então aproveita, inscreve aí no canal, deixa o like aí, compartilha esse trem aí e até a próxima. Deus abençoe vocês.